Agora, a gente já tem base para dizer, porque não foi só essa pesquisa que eu mostrei aqui, tem várias outras, que a música está mostrando que ela diminui a intensidade da dor em até 30%, o que já é ótimo. Não vou trabalhar só com isso, eu não vou dar para o meu paciente, olha, o teu tratamento é escutar música. Não, obviamente não. Você vai, pensar, né, comigo. Você vai propor isso em algum momento, vai colocar a música que o paciente gosta, numa frequência mais baixa, no seu consultório, uma música clássica. Você vai unir ali, o que tem de pesquisa com o que a gente tem de clínica, tá bom?